Ele é curando ele, não consegue voltar, mas tem que ir rápido. Você puxa de volta? Lele Ah, curando ele aqui, velho. ó. Aqui, ó, Lele Vamos, curando ele. Lele, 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 Tá? Lele. Liberou. Liberou? Então, ó, beleza. HS no 3. 1, 2. Ai! Morreu, morreu. Corre, corre, corre. Guru já tá morto já. Coitado, coitado, coitado. Bateu o food, bateu o food. Bateu o food, bateu o food. Quer que eu pego de comida para lá e depois? Protege ainda, pode, pode pegar. Protege, protege. Eles querem tirar o som do... Eu quero tirar, pô. Já foi. Só completa o alto, tá morto aí, tá na merda. Tá na merda. Tá fudido. Tipo, o Izinho é merda. Eu tô HS. Tá botando ele pra direita, pra esquerda? É, tá bom, tá bom. Nossa, tá morrendo. Bateu o food, não tancou nada, meu Deus. Abre a diagonalzinha, vai, abre a diagonalzinha. Bateu o food, irmão, bate o food. Avisa eles que o pai é o pai. Boa, moleque, coate. Leva até o vento, filho. Ó, não, HS no 3 aqui, ó. Ó, ó. 1, 2, 3. Não pegou, Beth? Não. Ah, morreu. Paguei. HS clean. Ó, ó. Começa o porradeiro no 3, ó. 1, 2, 3. Ixi, rapaz, já vai de bala? Ô, louco. Nossa, que combaço que tá entrando nesse nível. Deixa que eu frago, fraguei. É eu o PKzinho, hein? Não inventa ideia, não. Cadê o DCV? Tava do lado DCV. Da rapaz. Ó, ele já tá PZ Locked, tá? Ah, deixa que eu... Tá mesmo? É claro, cara. Ah, então bora pra PK. Não, não, eu tô num charzinho que eu não Calma, mato não, ele. Vai, não segue o Gian, deixa eu tapar. Bora, já tem time já para... Ó, o Guilherme abriu mim também. Calma, não queima cal não. Ele já era, filho. Já tô pecando nele. Tá mesmo? Também abri. Então, cadê ele? Paralisa já, então. Pra onde que é? Mano. Direita DP. Pronto. Toma, ai. Ah, paralisa. MW paralise, gente. Tomou já. Arruda, sai. Sai no Spirit, Não consigo cair nele. Pode ir. Ó, no sul dele. Alguém precisa ganhar a esquerda dele, gente. Alguém tem que ganhar o sul dele. Não, tá indo mesmo, não, sul tem alguém. Ó, eu vou morrer. Morri. Vou vir num char bom agora. 1, 2, 3. Tá forte, vai. Tá forte. Nossa, só vai de base já. Nossa, bateu preto. Segura aí. Nem vou pagar ainda. Vamos ver se eu morri. Nossa, ele bateu food. A parada dele é bater food. Ele gosta de bater food. Segura. Calma, Maria do Bairro. Eu não escutei ele não, velho. Ele falou umas 50 vezes. Ele tá bugando o mapa pra casa. Mano, ó. Ah, deixa eu dar o cooldown da minha paralise, eu vou falar, velho. Agora fodeu. Tomou. Ele vai sair na esquerda. Não, deu tempo. Quebra. Bate. Vai, cuida. Preco 3. 1, 2, 3. Morreu. Nossa, que pedrada, filho. Puxado em cima, puxado em cima, sobe rápido. Foi em mim do Bia, virou em mim já. Tá porra, que bicho saco. Sobe e bate nele, o cara que desceu. Correu. Morri, matei. Morreu um. Entendi. Não, ó, no 3. No Gear of War. No Gear of War. 1, 2, 3. Tá na ponte. Nossa, demona, viado. Nossa. Putz, eu entendi, ele sabe, viado. Caralho. Tá legal, não? Se não bater, né, vai morrer. Cara, ele leva 400, ou? Ai, cantava de pronto, grancosada, toma. Vai, ó, no 3 eu vou contar, tá? Aí o Dead Seek paralisa. 1, 2, 3. Nossa. Eu paralisei, senhora, um só, mano. O cara tá com pé de pedra. Tô abrindo Red Horus, achei. Vou passar no. No Ed, no, tá ultrapado aqui, ó. Ed, S. Calma aí. Bota o 7 todo mundo. Combo Nebo no 3. Sem bichão agora, vai. Tá. No 3, ó. 1, 2, 3. Tô mais. Ah, ela tá puxa de volta. Ah. Paralisa. Olha, ela tá aqui no norte esquerda. Entender, cara.
Porta oh, ela pegou. Tá ali ainda, ela tá ali ainda. Ah, tá aqui ainda. Agora andou pro sul. Os caras mataram os bichos. Que bosta, velho. Tá, a gente vai virar pro chão agora então? Calma, tá, o Tito então. Tá, é. Pode contar, Kai, vai. Pode contar? Pode contar, já. Quanto? Bichão agora, vai. Tá, bichão, beleza, vai, ó. Combo no 3, vai. 1, 2, 3. Morreu! Pelo amor de Deus, confia. Ixi, diagonou. Não, agonizou, não, Caio. Não, não vou morrer, não. Ó, calma. Puxei um pra tu. Não, puxei. Calma, vou galera, matar o bicho. Tô de boa, aqui, calma. Paralisei, já. Vou dar o de paralise. Vai. Vou dar a minha agora, não paraliso. Depois desse, ó. Vai. Tomou. Boa, excelente time. Ele dá ESC no 3. 1, 2, 3. Chore Gran. Gran Ico agora. Eita, quase foi. Nossa, segura a rotação, cara. Segura a rotação. Aí puxou o Tam. Vai puxar o Kenru. Ele tá sem cooldown de cuida. Ele sai no West. Ele sai no West, tá? Eu já andei ali. 3, vai. 1, 2, 3. Pode ir. Oi, Mizola. Aqui, que é? Você tá no sul, já tá... Uou. Olha no sul aqui, ó. É o United, tá? Que tá com ele. Tá, só corre mesmo.